Aí, quem já tá aí, ó? Os seres humanos de bem, Matheus Castilho, Corona Vitor, Askenax. Aí vem a desgraça, ó. Fintacilgo, Cucamonga, Samuel de Melo. Este é considerado pelas grandes artes do Brasil. Samuel de Melo, abraço. Panzer BR, muito gente boa. Panzer BR, Pirozito. Sonho com um dia que a TV Maresol fizer entrevista com Reginaldo Pereira. Não, aqui foi o Reginaldo Ferreira. Inclusive participou da Casa do Caralho. Mô Silva chegou! Muito bom dia, meu querido Brasil! Valeu, Mô Silva! Albo Bajol Bis Biruta, considerado e disse anos. Ah! É, ele é muito. Ele é um ser humano fino. Obrigado, desgraça. De muita finesse. Mas aqui é esculhambação total, né? Aqui pode. Aqui é tipo um bar. Aqui todo mundo chega esculhambando a desgraça toda. Já mandaram um negocinho ali, ó. Pintacilgo, valeu. Sósia, milho verde. Quer mais? Vim do ônibus da pulga e do percevejo. Lá vem. MetLife, eu vou carona. Padre Voador. Bom dia, Padre Voador. Instance of Gui, Francisco Silva, Birosito, Rodinho. Roberto Marinho, Underline Traficante, assinou o Maresol Premium. Te amo, TV. Também te amo, Roberto Marinho Traficante. Quanto tempo, meu querido. Outro dia tava me perguntando. Não, Lucena, você não. Deixa de ser aparecido. A Lucena quer aparecer em tudo. Outro dia tava me perguntando de você, Roberto Marinho Traficante. Muito obrigado pelo sub. Calma aí, vou Samuel agradecer Dimilo mais. Samuel Dimilo assinou o Maresol Premium. Bom dia. Bom dia. Maresol. 20 meses aqui sendo desgraçado da cabeça. Muito obrigado por todos esses meses de alegrias. Eu que agradeço, Samuel de Mello. Samuel de Mello, Roberto Marinho Traficante, sem dúvida nenhuma, são dois dos telespectadores da TV Maresol. Mas, além de tudo, eles são dois dos mais velhos que tem aqui nas lives. Mais velhos não de idade, mas de tempo assistindo a televisão Maresol. Maresol! É? Junto com outros vários aí, como o Biruta. Epa! Como o Cablar, como todo mundo. E esses dois são muito foda. Um abraço, meu querido Roberto Marinho Traficante e Samuel de Melo. Eu que agradeço por vocês virem pra cá. Eu que agradeço, tá bom? Tamo junto demais. Como tá minha voz? Tá baixa, tá alta, tá normal? A minha gripe já está indo embora, graças a Deus. Tá normal pelo que eu tô vendo aqui. Tudo bem. Tá bom? Certo. Quem mais? Bom dia, Jumento Gozador. Bom dia, Laininha, Dracatiana. Exemplos 1. Cablar falando nele, olha ele aí. Dark, dá pra ouvir. Molunco, quanto tempo? Meu querido Molunco também tá aí. The Gardenal, Lincoln Carvalho, Corona Vitor. Lima, meu querido Lima! Voltou ao normal tua voz, ainda bem. Yurister. Quem mais? Legios, Pipinela. Enante. Bandi. Arthur, Astromete Drod. Leda Nagli. Bom dia, TV. Alguém me dá sub, por favor. Leda Magi. Obrigado, desgraça. Leda Magi, tá? Não vai dar sub pra Leda Nagli de verdade, só porque eu chamo ele assim, não. Vai. Carioca Safado, bom dia! Obrigado pelos beats, meu querido. Tio do Sam, MFS. Tirei uns dias pra viajar, Roberto Marinho Traficante, aí sim. Ainda bem que não foi a viagem eterna, que o povo tava pensando que você tinha morrido. Instance of Gui. Come não, ó. Biruta falou que eu não como ele. Epa! Quer mais? De idade também, Samuel de Melo. Ah, eu não imagino você idoso, não. Você não é velho, velho. Askenax, já falei. Quer mais? Fefelson. Já me sinto em casa. Cago de porta aberta na Maresol. Cablar. Você caga de porta aberta na sua casa. Primeiro que nem tem porta, não tem nem banheiro. Você caga no quintal. Então toda a sua casa é aberta, é arejada. Casa é oca, na verdade.
Não distorça os fatos, não, cabra. Tá normal. Ah, que mais, que mais? Enantes! Enantes deu um sub de presente para a Leda Magi. Conseguiu, Leda Nagli! Boa, Enantes! Enantes nunca deixa ninguém desamparado. Obrigado, meu querido. Um abração. Olha o Hype Train! Só falta aparecer a Xereca Furiosa hoje, Instance of Gui falou. Ô, oh, a Xerequinha deve estar morta. Epa! Poxa. Tá normal, mas com o resto de gripe, as Kenax. Tem problema não. Ô, Leima Natavé, meu querido Leima! O que mais? Alma da Vara, CBB, bom dia. Alighieri, TV, quando vai sair aquele projeto do apartamento que você ia construir? Aquele do jogo da construção, a gente concluiu a temporada. Obrigado, desgraça. Concluímos a temporada e entregamos a casa. Tá gravado no Maresol Play. Na próxima temporada a gente constrói projetos novos, certo? Corona Vitor deu 11 bits e falou: tome minhas últimas bitas. Acabou-se. Então, os outros... Levanta-lhe o rabo a la burra e bebe. Hoje é bingo, é? Hoje é bingo? Obrigado. Então, ó, outros canais. Hoje vocês não vão receber beat do Corona Vitor. Só eu recebi. Maressoa. Viu, outros canais? Porque acabou. Ele raspou o tacho. Obrigado, Corona Vitor. O que mais que eu não falei? Inclusive, tem novas vinhetas musicais. Vinhetas de anedotas, hein? Vocês querem ouvir? Agora que mandaram o Costinha, eu lembrei. Por exemplo, quando tiver uma anedota muito boa, por exemplo, quando o Kud entrar aqui, o Kud vai mandar uma anedota muito boa. Aí vai tocar isso aqui, ó. Tem a versão simples de sempre, né? Que essa aqui, de tanto o Dark tocar na live dele, eu cansei. Que qualquer coisinha que ele fala assim, payday! Aí ele põe essa. Então eu cansei dessa, eu vou usar só essa agora. Próxima anedota, uma muito foda. Uma que o José conta. Careca desgraçado! Pronto, essa foi uma anedota boa, então merece. Essa é pra anedota de política, então o careca tinha que ser outro. O careca desgraçado é outro. Essa é a anedota de política. Agora essa outra. Iha! Essa é boa, hein? Essa é muito foda. A próxima. Essa é outra, essa é a anedota suprema. Cacete Planeta, oferecimento, muito foda. Obrigado quem mandou aí o Costinha. Pronto, tô cheio de trilhas agora, pra todos os tipos de anedota. Sem falar nessa clássica, né, ó. Cadê? Puta merda, agora que eu vi que eu coloquei essa daqui, ó. No Alt F4 e não fechou nada. Isto é incrível. Ah, tem que trocar isso aí, tem que trocar. É porque o soundpad ele toma pra si a atribuição da tecla, do comando. Então se o soundpad estiver aberto e eu apertar Alt F4, não fecha nada. Entendeu? Já estão baixando o áudio da tua live pra copiar. Quem copiar... eu como o cu. Viu? Já aviso logo que eu como o cu de quem copiar. Olha, o Tum entrou agora. Aí o Mório está dizendo: oba, vou copiar todas. Mório viado. Ai, ai, deixa eu ver aqui o povo. Hype Train é quando o streamer é mineiro. Birosito, merece, hein? Que mais? Acho que a Xereca morreu depois de ser siriricada. Cabla. Com quem que eu não falei hoje? Brasil Pota. Bom dia, Brasil. Hoje é a final do Dominó.
Ângelo Cavel. Cadê? Celsin. Bis. 150. Custe o que custar, povo comentando as trilhas. Muito fida, muito fida. Todo dia tem novidade nessa TV Maresol, né? Não aguento mais. Então, Brasil. Vamos voltar com o programa Pequenos Trambiques, Grandes Maracutaias, que eu estava com saudades. Vamos lá. Quem tá na final do dominó? Brasil Pota e Small contra Lucena e Sassá. Hoje à tarde, grande final do dominó. Hoje a gente vai ter... Eu vou tentar ter dois empregos aqui no Pequenos Trambiques, Grandes Maracutaias. Põe a trilha boa. Dois empregos. Primeiro a gente vai voltar lá na Lan House pra ver como é que tá a Lan House, né? Vocês lembram, muito foda, da última vez explodiu tudo, o PC explodiu. Vamos ver como é que tá. Depois da Lan House a gente vai para um segundo emprego, se der tempo, né? Dependendo da minha vontade, a gente vai, olha, fazer o quê? Sabe o quê? Desgraça. Cadê o Legios? Constrói um condomínio para todos os telespectadores da TVzinha na próxima temporada de construções. Ah, se para construir uma casa demorou 6 meses, imagina um condomínio inteiro, Legios. Vou tomar no meu cu. Depois da Lan House a gente vai... Olha só o que, que eu ganhei. Jogo de Ferro Velho Simulator! Olha quem me deu, Mocilva. Eu não tenho nenhuma vinheta do Mocilva. Mocilva, tem que fazer essa. Olha o que, que ele escreveu. Que porra é isso? Loren Ipsum do Lord Citramatricum Centrictor de Personalitramain. Mandou rezou em latim e falou: aproveite. Obrigado, Mocilva. E veja bem. Ontem resetou as atumalacas, né? Final de mês. Final de mês reseta. Todo mundo com zero. E só o Mo Silva tá com 80 mil atumalacas. Porque ele me deu o jogo. Ele está sozinho, único rico. Boa, meu querido. Então daqui a pouco a gente entra nesse daí. Certo? Cadê? Cadê o povo? Cadê? Eu vou ler antigo aqui. Pera aí. Eita, não dá nem pra ler o chat. Sai, Hype Train. Sai. Bom dia, Imperador Cusco. Cadê? Laininha, ó. Esse jogo é uma bosta, mas eu adoro ver você jogá-lo. Parece até que é bom. Tá vendo? Aí eu não ganho uma comissão do jogo. A única comissão que eu ganho é a comissão de cu. Opa! Não me dá nada. Aí eu faço uma propaganda boa pro jogo, que é uma bosta, e não ganho nada. Tá vendo? Que bunda. Obrigado, Laininha, pela preferência. Muito fida, o povo tá falando. Bom dia, televisão, tinha acabado a energia de casa na hora que apareceu o ao vivo pra completar a disfarça. Muito bem, Matheus Gustavo, entendi tudo. Tá pior que o latim do Mo Silva. Tem que ter Shalom na vinheta do Mo Silva, Legios. Trambiques de desmanche, isto, é isto mesmo. Maressal, me vê um César 157 aí do Ferro Velho. Será que a gente encontra? Vamos desmontar um aparelho de ressonância pra ver se a gente acha. Aligueri, lembro que a Sassá fez uma vinheta pro Mo Silva, mas faz tempo. Caralho, não lembro não disso. Bot morreu. Qual bot? Cadê o Nordspear Traduções? Matheus Castilho. Só o Nordspear entendeu. Ressonância não tem. Foda-se, eu falei, então tem. Stream Elements morreu? Acorda, Stream Elements! Mo Silva místico. Isso é propina. Acho que ele invocou o diabo. Cabra, me dá uma laquínea pedindo pro Mo Silva. Dá um ban nele, Mo Silva, isso sim. É rico, vamos roubar ele, Angelo Cavel. Cadê? Bot morto. Ontem, depois que a live caiu, a Twitch não avisou mais da nova. Tentam me boicotar a todo momento. Cadê o do careca? Cadê a figurinha do careca? Cadê? Careca desgraçado. Só sabe me boicotar. Careca desgraçado. Merda. Vamos então.
Verdade, perdi a live de ontem. Aí, ó. O povo nem veio mais por causa desse merda. Toca a vinheta, vai ter tudo. Vai ter tudo. Arthur Lucena. Careca desgraçado. Obrigado. É hoje sim, a final do dominó. Finalmente hoje, de tarde. Obrigado, desgraça. Venham, compareçam. Nunca confie em carecas, Matheus Gustavo. Então, está no ar mais uma atração da TV Maresol. Diretamente dos estúdios da TV Maresol para você. Mais uma atração de foder. Maresol. Olá! Alguém mandou sub bem na hora e desapareceu. Que azar, meu querido. Mandou sub bem na abertura. Foi o Eletrobrega Funk Rock. Olha, não tem problema não. Eu mostro você aqui. Você não vai ficar sem aparecer na TV Maresol, não. Aqui, meu querido. Veja. Aqui, ó. Olha aí. Eletrobrega Funk Rock. Completou 11 meses. Muito obrigado, meu querido. Um gemido pra você. Abraço. Nem precisa mostrar. Todo mês eu encho o saco nessa porra. Nada disso. Nada de encher saco. Agora. Molunco assinou o Maresol Premium. 13 meses de inscrição, senhor televisão. Sou feliz por ser dessa família de desgraças. Que bonitinho. Hoje vocês estão tão carinhosos, por quê? É início de mês, é? É o que isso daí? Obrigado, Molunco. Molunco também, ele vem, né? Dia sim, dia não. Mês sim, mês não. Cor sim, cor não. Ele sempre tá aqui. Um abraço, Molunco. Completou 13 meses. Você, Molunco, é um dos poucos pernambucanos de bem que eu conheço. Sabia? Dos pouquíssimos, não, é raro, é muito raro. Um forte abraço e nunca morra! E agora sim. Obrigado, desgraça. Jesg tá falando o quê? Quero pedir demissão. O que, que houve? O que aconteceu? Seu chefe está te importunando, é? É o quê? Você tanto que queria um emprego, aí conseguiu e quer ir embora. Né, Costinha? Tá aí, Brasil, minha cama de presidiário. Esta é minha cama tubular. Com o colchão limpinho. Lavei hoje, coloquei no sol. Deixa eu posicionar o celular pra ver vocês. Pera aí. Pronto. Molunco é funcionário público também. Todo cara de Pernambuco que vê a Maresol é funça. Você é, Molunco? Você moraria a Gui? Obrigado, desgraça. Ainda quero minhas 5K de atumalacas de ontem. É mesmo, Pitacilgo, eu esqueci. Então vou pagar hoje, tá? É bom que você vai ficar o resto do mês com as atumalacas. Essa é a vida do cara indiano que fez o vídeo do Enantes. Esta é a casa do Enantes, olha. O rei dos bitcoins. É a festa do Enantes. Que safadinho, fumando, depois suja tudo. Aê! Litoral, Litoral, Litoral TV. Isso aqui é pra capturar muriçoca. Tem muito aqui no Nordeste. A muriçoca chega e toma um choque nisso aqui. É um artefato importantíssimo. Bom dia, Mark. Bom, ixi, tá travando, é? Tá, ou não, tá normal. Está travando ou não tá pra vocês? Cadê o que eu não li? Muito legal as instalações em Bangu, Hana. Que tecnologia? Normal, normal, beleza. Qualquer coisa me avisem. Abre aí. É mesmo, tá travando sim, eu tô vendo.
Eu não sei, desde do American Truck, essa semana, que ficou com essa frescura aí, eu não sei o que que é. Será que é o calor? Tá muito calor aqui. Será que é isso? Que eu não mexi nas configurações de nada. Os ventiladores estão girando aqui no PC. Sei não. Será que é poeira ainda, Ark? processador a 143 graus, isso. Melhorou? É porque tá parado, né? Estão desregulando o teu computador e indo embora. Será que é a caipora? Pode ser o calor, sabia? Tá muito calor aqui. Não tô aguentando, não. Deixa eu ver se melhorou ou piorou. Teste. Esse lugar tá tão sujo que parece um corredor de Outlast, Molunco. Parece Recife, Molunco. Ó, dá pra sentir até o cheiro de mijo. Olha pro teto que melhora. Putz. Caraca, que teto baixo. Ah, agora que eu tô vendo. Meta pra comprar ar-condicionado pros estúdios da TV. É, depois meta pra pagar minha conta de luz. Ixi, tá ruim mesmo, ó. Agora que eu tô vendo. Pode ser calor mesmo. Então eu vou fazer o seguinte. Pera aí. Pera aí. Jogo de cavalo? Não. Por que joga de cavalo? Calor faz o PC perder performance. Eu imagino o PC todo maquiado e dançando. Na dança dos famosos. Aí o jurado fala: Carlinhos de Jesus, o PC está perdendo performance. Eu vou fechar. Pera aí. Vou fechar o jogo, a live não. Aí os ventiladores, né? As ventoinhas. Eu gosto de falar ventoinha. Aí chega o outro e fala: O cooler. Não, vou fechar aqui. Aí ele vai diminuindo, ó. Os grais. Pronto, tá diminuindo. Aí ele vai se refrescando. Vou pegar um balde de água pra refrescar. Agora tá diminuindo. Ventoinha, só os das antigas. É muito mais bonito ventoinha do que cooler. Ó, o Dark, o Vral fala fã. É, os fãs aí tem ídolo agora? Pra ter fã? Os fãs, eu tenho que colocar... Oi, Lucena, tudo bom? PC com o sovaco suado. Manda salve, sou seu fã. Renata fã, é. E o OnlyFans? Fã, só conheço a Renata. Que mentira que você conhece o Only também. Ventoinha do tempo que mouse tinha ovo cozido. Puta, as bolinhas do mouse, hein? Era ovo de codorna, aquela bolinha do mouse. Quem nunca tirou a bolinha pra ver como é? Primeira vez, eu me senti um hacker quando eu abri o mouse e tirei a bolinha. Descobri que tinha uma bolinha dentro. Pronto, já esfriou bastante. Vamos ver se agora funciona. O Vral tirou a bolinha e não colocou de volta, Jéssica. Nunca pude tirar a bolinha do mouse. Por que, avô carona? Porque você ia ficar sem mouse, é? TV tem dado aí em casa? Nossa, essa é bem novinha, hein, meu querido? Que anedota nova. Abri o jogo de novo. Vamos ver. Tá carregando. Se estragasse o mouse, já era. É, ia ter que... Como é que ia clicar? Vamos ver como é que o jogo está funcionando agora. Ó, diminuiu bastante os grais. Vamos ver se mudou ou não mudou. Nessa merda. Nesse cu. Vai, movimentos testes. Anda aí, meu fi. Cadê o retorno? Cadê o retorno? Au, au. É, tá ruim, né? Ixi, tô vendo. Tá uma bunda. Mas que cu. Tá muito calor. Olha, piorou. Vou ter que mexer na qualidade. Tá no ultra.
Ai, mudou sozinho! Puta que pariu, é por isso. Esse jogo muda sozinho a configuração. Quem foi que mexeu aqui? Essa buceta. Olha, ainda tá numa resolução feia da porra. Essa bosta. Eu acho que essa confusão é porque caiu do caminhão esse aqui. Eita, agora travou, foi tudo. Essa versão caiu. Caiu do caminhão. Por isso que causa tanto problema. Mas tem problema não, a gente resolve. Obrigado, desgraça. É, na Steam é caro demais. O negócio caro não vale a pena não. Na dúvida, culpa. E bane o Morius. Bane o Morius aí! Deixa eu ver a resolução. Acho que agora vai, hein, Cebozil. Obrigado quem mandou um negocinho. Agora até ficou bonito. Português. O que mais? Por isso que o Emílio fala, é mesmo, o Emílio, ele fala até hoje, né? O Emílio fala, ai, tá dando errado aqui, é, a gente é parceiro da TV Maresol, tá aparecendo a TV Maresol, nada dá certo, esses meninos. Cebozinho me pega um pouco, Askenax. Oi, Lucena, oi. Chama Nossa Senhora do Link. É mesmo. O Pânico inventou a Nossa Senhora do Link. Aí a Litoral TV pega e coloca a Nossa Senhora das Lives. Sempre que lembro da abertura do Lucena, eu me mato de rir. Obrigado, desgraça. Molunco. Opa, abriu o jogo. Vamos ver se agora... Essa pocilga... Deixa eu ver. OBS. Vou fazer, então, a Nossa Senhora do OBS. OBS, que é Otávio Borges Siqueira, o criador do OBS, pra quem não sabe. Põe aí. Putz, eu pensei que tava em 4x3, com essas barras lateral. Puta, e tá mesmo! Ah! Por quê? Pensei que era a parede, dois pilares na casa. Ai, virou SBT. É arquivo isso aqui, arquivo de 1990. Mas é cada uma, viu? Tá que pariu. Bota a vinheta do Lucena. Não, que ele não entrou. Vocês pensam que aqui é feira. Pede o que quer. Bota não sei o quê. Bota não sei o quê. Obrigado, desgraça. Fica desperdiçando as vinhetas. Acho que agora vai, hein? Lost Media da casa do Enantes. Mark 595. SD, né, Enantes? SD. Tá gostando da sua casa, Enantes? A gente ainda não conseguiu sair dela. Aí. Deixa eu ver se tá funcionando bem. Se não tiver, eu quebro tudo, hein? Obrigado, desgraça. Tão achando que o dono é galinha pra pedir pra botar. É, bota aí, bota aí. Tá me assustando, Enantes falou, a casa dele. Melhorou? Deixa eu olhar. Acho que agora sim, hein? E aí? Dá pra diminuir mais? É, eu acho que tá até melhor do que antes, mas vamos diminuir mais a qualidade. Foi um pequeno teste. Tá engasgando. Vou diminuir mais. Esse jogo é uma porra. Deixa eu ver aqui. Ah, agora vai, agora vai! Essa era a qualidade antiga. É, pronto, ó, limite não. Agora, agora.
Vamos ver. Cadê? Ah! Somente um teste, vai. Eu acho que eu jogava isso aqui em tela cheia, não sei que porra que acontece. E agora? Agora sim? Aê! Muito fida. Mas eu jogava em tela cheia. Depois eu vou até olhar lá no Marisol Play, que eu não me lembro mais. Não sei nem o que, que eu comi hoje, imagine. Mas tá bom assim. Agora tá... Olha como tá lisinho. Agora sim! Vamos conseguir sair de casa, finalmente. Tá meio lento? Não, esse jogo é pesado mesmo. Uns bonecos, velho, mal feito. Acordei com vontade de peidar. Caguei nas calças. Fê Fat Boy. A legenda bota Marechal Play. E o Urister falou. E agora? Como é que chama aqui? Chama. Falar em chama. Isso daí eu conheci através do Mussão, né? Que o Mussão fala chama, chama. Alguém deve ter feito antes dele. Mas aí eu tava ontem de noite, passei aqui na sala, aí tava minha mãe e minha irmã assistindo o Big Bosta. Obrigado, desgraça. O Big Bosta tava passando. Aí, meu Deus, como a Globo mudou. Esse programa virou programa de reta. Epa! Parece que foi feito pra criança de 5 anos aquele programa agora. Como tá diferente. Antes era até assistível, quando era com o Bial ou com o Thiago Leifert, era até assistível um pouco. Mas agora, puta que pariu, nem parece a Globo, não parece a Globo. Parece que tá sendo feito, produzido por adolescentes de 15 anos. Aí eu passei e parei pra ver o que tava acontecendo. Aí, meia hora, aquele Tadeu e Tadando, tentando falar chama com o lábio, fazendo não sei o que com o lábio. Ei, é o novo desafio, vamos falar chama. Aí ficou, chama, chama. Parecia que tava se babando todo. Ele com os cavalinhos era menos retardo. Epa! Puta que pariu. E só a minha irmã se divertindo. Porque essa outra merda também tem 23 anos. 23 anos, já é velha já. Aí eu falei, ah, você tá ficando doida, é? Assistindo essa merda. Eu não aguento, não. Aí depois, os retar, era a gente, quando a gente era mais novo, que assistia o Pânico, eu lembro. Que aparecia as merdas no Pânico, a Sabrina comendo lixo, não sei o quê. Aí minha mãe falava, credo, esse programa é muito apelativo, esse programa é muito ceboso, a minha mãe falava. E agora minha mãe tá assistindo o Tadeu Schmidt falando chama. O mundo dá voltas, mãe. Tá que pariu, Enantes. Enantes, você que é homem de televisão, dá um jeito nisso, Enantes. Seja o diferencial. Qualquer coisa se surgir vai ganhar disso. Merda. Faz meia hora que eu tô no elevador aqui. Ai, exemplos 1, 23 anos e ainda mora com os pais. Não, minha mãe não mora com meus pais, primeiro. Segundo, se morar, ajuda, né? Que ela trabalha, eu trabalho, meus pais trabalham e a família é nossa. E você que é desempregado, não tem nem pai nem mãe, mora debaixo do viaduto. Você ajuda os mendigos morando com eles? Você trabalha com o que, Marisol? Faço live. Brincadeira. Pra que você quer saber? Vai! Chama aqui! Chama! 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 Como é que chama aqui? Eu faço o quê mesmo? 3. Ah, eu tô no 3 já, então é 1. Eita puta que pariu, tô na Turquia? Ué, que é isso? Isso já aqui já tinha? Obrigado, desgraça. Isso já tinha antes? Uma hora grátis? É o que? É puta, é? É uma hora de puta grátis? Opa, tem um negócio. Oi, quem é você? Que é isso aqui? Já tinha isso?
Puta, que é o segundo andar. Eu nunca tinha visto. Bom dia. Olha, uma lan house bonita. Isso aqui é uma lan house. É um exemplo de lan house, né? Só perguntei, não precisa humilhar. Tudo bom, meu querido? Tudo bem. Você me desculpa? Eu também te desculpo. Olha, miau. Porra, é isso? Uma radiografia, né? Tá com canso. Isso aqui é a guitarra do Zach Wilde, é? O cara ganhou uma pintura do Zach Wilde. E eu não tenho. Que Olha! Que porra é isso? Ah, tá. Pensei que era careca. Eita, olha o cara da Valve. O cara da Valve aqui. O que, que ele tá olhando desse jeito? Opa! Ah! É o Kevin. Bagurizada. Isso aqui é uma lan house exemplo, pra eu seguir o exemplo. Olha, a safada jogando PlayStation 1. Abre o registro dele aí. Olha, tem mais pra lá, ó. A minha lan house um dia vai ser assim. O pessoal fuma. Olha, tem óculos de realidade virtual. Tem a cadeira cagada do Lucena. Já tive um PC branco desse, eu também. Fica amarelado, né? Tá todo mundo vendo a TV Maresol nessa lan house? Será? Ó, o cara tá de máscara. Pandemia chegou aqui. Tá jogando PlayStation 1 com controle de Nintendo. E com o monitor desligado, ó. Era assim que o Matthew tava jogando comigo Rocket League domingo. Dá pra jogar? Eu quero jogar. Eu quero jogar. Eu quero gozar. Vou falar com o dono. Oxe, o cara tá vendo o quê? É, o que, que ele tá jogando? Meu amigo, me atenda aqui. Eita, não é pra dar soco, não. Como é que eu faço? Ah, tão brigando. Será que eu posso destruir, então? Olha esse PC, é... Olha... Olha a diferença, ó. Desse aqui pra esse daqui. Parece eu jogando Nintendo, cadê? Switch, usando controle de PS5, Dark falou. É, ninguém me atende, então vamos embora. Ah, uma hora grátis. Fique no escuro, todo mundo aí, fica aí. Vamos. 38, 39 minutos de live. E agora que eu... Eita puta que pariu. Que porra é isso? E agora que eu vou sair de casa. Sassá, meu amor. Deixa eu ler aqui o Brasil. Pensei encardido. Tem uma missão que tem que explodir essa lan house. Então eu vou aguardar. Lan house boa é aquela que tem lugar que vende comida dentro. É verdade. Aí você compra um salgadinho e usa o teclado e deixa tudo sujo de gordura o teclado. É... A cadeira do castigo. O que mais aqui? Já tive um PC branco, já vi. Quanto é a hora? Depende. De que você quer saber? Qual serviço? Epa! É, aqueles elevadores de prédio que é tão velho que um fósforo e... Hã? Que um fósforo e em 5 segundos pega fogo. Mateolito! Mateolito é o TV Bugres! Um abraço, meu querido. TV Bugres, tamo junto. Tenho curiosidade pra saber a profissão do Maresol e a idade também. Minha profissão é puto e a minha idade é 27 anos. Uma dessas informações é falsa. Qual será? Mande seu currículo Lattes, o Légio. Au, au, au. Estreando a trilha. Essa trilha eu me sinto no circo com essa. Tô preso de novo. Abre aí, abriu. Olha agora a rua. Se travar, me falem. Vinheta nova, sim, sua sozinha. Se travar, me avisem. Tenho nada a ver com isso. Olha o cachorro vomitando, olha.
Foi ele! O nosso... Ai, vai encontrar com o cachorro e vai comer ele! Ah! Olha o cachorro vomitando! E aí, meu querido, dito e feito, bom dia! Cadê o meu beijo? Um beijo, meu amor, já falei, já. Te amo. Preparada pro dominó? É hoje. É o Rio de Janeiro, sim. Porra, é isso aqui. E agora que eu não sei onde fica... Eita, porra. Dá umas travadas. Eu não sei onde fica... Ali, ó, já tô vendo o letreiro. Olha, Enantes, você daqui a 20 anos, Enantes. Ah! Ele deve estar só ouvindo pelo rádio do carro. Um rádio, olha, o toca-fita. Ele tá ouvindo pelo toca-fita. E não tá vendo, eu acho. Mas é você, Enantes. Eita! Epa! Enantes e Marcelo. Ai! Epa! O que foi isto? Tá aqui, Marisol Trambix. Fechado. Mas agora não está mais. Puta! Ô, Celso! Que bagunça do caralho! A eletricidade está desligada. É, o que que tá funcionando nessa merda? Não tem nada funcionando. O que aconteceu? No último episódio entrou um homem-bomba aqui. Estraçalhou tudo. Quem lembra? Ó, a vassoura tá em pé sozinha. Mocilva não apareceu pra limpar. Mocilva, limpa aqui. Limpa aqui, Mocilva. Ó. Onde que acende a luz mesmo? Puta, não tem luz. Eu vou acender o quê? Olha. Eita, tá travando. Puta que pariu. Ai, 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 ai. Olha. Entrou na lan house, o PC peidou. Peidou. Pronto, voltou. Cadê a luminária? Tá bem limpinha. Como é que acende isso? Ah! Ele ria. Isso não acende, não? Tá foda. Lan house raiz, é. Você entra na lan house e não tem nem luz. Será que quebrou a lâmpada? Que eu não sei. Não sei acender. Não é no quadro de força? Não, isso aqui é só enfeito. Oxi. Iluminou do nada. É aqui, ó. O ventilador tá funcionando. É mesmo. Ih, então a lâmpada queimou. Atrás da lan house tinha um disjuntor. Sério? Não, é só esse. É que a lâmpada queimou mesmo com a explosão. Eu vou ter que comprar outra. Puta merda. Tinha entrado um homem-bomba aqui e acabou com tudo. Liga aí. Só faltava ligar o PC também, não ligar. Pronto. Olha o barulho, ó, o meu tá fazendo esse barulho. Booting. Nossa, só parece seu PC. Ai, aqui é o queixo, não dá nem pra enxergar. Tem um cachorro aonde? Criptolo, Enantes. Zamazor, vamos na Zamazor. 11 horas mais 22 minutos. Obrigado, desgraça. Esse é o Enantes Simulator? Sim. Indiano mexendo com Bitcoin.
Tá, tem PC, não sei o que, console, fã. Olha os fã. Olha, Dark, o fã aqui, ó. Vou colocar um desse no meu PC. Cadeira, controle, lâmpada. Olha, as luminárias. Vou comprar a mais baratinha. Caraca, que arrotão. A CBB ainda se espanta com tamanhos arrotos. Cadê? Por algum acaso, esse homem trabalha em uma certa emissora de São Paulo? Bandi. Não sei, não nego nem desnego. Olha que quanta lâmpada bonita, ó. Mas muito cara, não tenho dinheiro não. Vou comprar mais baratinha. Essa, não, essa aqui. Duas, né? Tem que ser duas. Bom dia, The Combo Kid! Comprei as lâmpadas. E não vou comprar mais nada. Já gastei muito dinheiro. Não posso abrir a Lan House agora, que eu tenho que ajeitar. Talvez eu até tenha que comprar novos equipamentos. Ah, não. Ah! A explosão foi... Ah! Tinha sido tão forte a explosão que grudou na parede. Põe aqui. Vai, aos poucos a gente vai arrumando. Se extintou essa porra, não serviu pra nada. Na hora que eu mais precisei. Pra quem não assistiu o episódio passado, acho que foi mês passado, né? Ou foi em janeiro. Que explodiu tudo nessa porra. Ai. Olha o PlayStation. Isso aqui, Brasil, no chão, não é um pedaço de sabão de coco, não. É um mouse. Ah. Que isso? Tem alguém... Ah, chegou o meu... Abre aí pra eu ver o camelo. Abre aí. Chegou. Olha ele. Não, esse é o bêbado. Cadê o camelo? Ah, deixou só o rastro, ó. Eu gosto de ver o camelo entregando. Chove nesse momento. Chegou a lâmpada e já vem suja. Ixi, eu já tô com o mouse na mão. Ah, o cachorro morreu aqui. Tanto lugar pro cachorro morrer. A eletricidade está desligada. Tá bom. Obrigado, desgraça. É, mouse, certeza que não é uma lixa que o pedreiro esqueceu aí depois da obra? Isso aqui é uma esponja. Dá pra pegar os dois? Não. O cara tem duas mãos e não usa. Sai da frente, porra. Faz as missões do bêbado depois. Deixa eu ajeitar aqui primeiro, uma coisa de cada vez. Opa! Ficou iluminado do nada? Eu nem instalei ainda. Ah! Não! Isto é incrível! Não! Espera. Uai! Já tá aceso, não tá? Já! Gastei dinheiro à toa! Le Dragon Galdino assinou o Maresol Premium. 5 meses nisso aqui. Não sei se é bom, mas a Tiaga não tive nenhum jeito colateral na minha mente, eu acho. Abraços, Marezo. Você acha que não tá com efeito nenhum? Eu acho que você já nasceu... com isso. Com efeito não, com defeito você nasceu. Obrigado, Galdino, 5 meses!
Muito obrigado por mais um sub, pelos beats que você sempre manda aqui. Tamo junto, meu querido. Você é amigo do Ronald, Galdino? Se você já respondeu isso, eu não lembro. Você é amigo do Ronald? Se é amigo do Ronald, então é inimigo meu. Você é o quê dele? Hein? O que, que você é? Obrigado, meu querido. Grande abraço. Você é deveras burro, meu amigo. Deleleco. Ó, o Deleleco tá aí. Defeito colateral. Ninguém é amigo do Ronald, Deleleco falou. Vou nem comentar, Imperador Cusco. Marisol, quanto vai ser o café? Eu não tô oferecendo ainda nem a internet pro pessoal. Imagine café. Calma. Aos poucos a gente cresce. Ó, vou ter que instalar as lâmpadas aqui. Então, já que eu gastei dinheiro, vamos usar essas merda. Bom que fica mais iluminado aqui. Pronto, tem uma pra mim aqui, né? Mereço. Uma luzinha. Aí. Mudou porra nenhuma? Não mudou merda nenhuma. Mas já que eu gastei dinheiro, não tem problema. Olha onde tá a mesa. Obrigado, desgraça. Sou sim, TV, mas não quero ser seu inimigo. Tô brincando, meu querido Galdino. Também a brincadeira sobre o Ronald. Não sou inimigo dele, não. Esse quadro dos cavalos é fida demais. Pois é, fiz uma boa compra, né? Eu lembro que quando eu comprei, vocês falaram... Ah, o quadro custou mais do que tudo que você comprou. Mas não tem problema não, é investimento. Olha aí. Traz um charme pro estabelecimento. Aqui, ó. Cavalo! Ele mesmo. É... Cadê? Ô, TV! Ô, TV! Ele assiste escondido as lives, esse safado. Tá rendendo mais que um lote da Petrobras, Mátio. Aqui. Põe aqui. Ó que lindo monitor. TV dá para um bom decorador. Eu dou? Epa! Não. Eu não gosto nem de arquiteto, imagine de decorador. Deixa aqui, ó, o teclado bem na beiradinha. Cadê o mouse? Sabão de coco. Tá ali, ó. Comprei o mais barato. Não é pra mim mesmo, é pro cliente. Então ele se vira. Aí. Aqui eu fui burro, ó, porque eu comprei um PlayStation, mas não comprei controle. E aqui também o óculos. Ixi, tá travando, calma. Comprei o óculos. E a pessoa não pode usar. Pronto, voltou. Agora. Eu acho que é esse chão de cimento queimado que trava o PC. Agora sim. É, quem mais? Já tá tudo bonito, né? Tá faltando... Cadeira! Mas não já tem? Agora sim! O que é isso? Um escritório? O escritório é o meu aqui, ó. Cadê? Aqui. Essa é a minha mesa. Agora, o resto é uma lan house, Deleleco. Pode não parecer, mas é. Esse óculos parece de papelão, mas é o de papelão, Laine. Eu comprei o mais barato. Aquele que o Manuel do Mundo ensina no YouTube, sabe? Aquele que ele faz de papelão. Que... Nossa, esse daí, a pessoa tá travando um pouco. É, já parou. Esse óculos de papelão... Pera aí, que agora... Voltou aqui. Esse óculos de papelão, a pessoa põe o celular dentro. Né? A pessoa põe o celular dentro e põe no olho. Isso dá uma miopia tão grande nas crianças. Você ficar olhando o celular bem de pertinho. O Manuel do Mundo tá querendo cegar as nossas crianças. Vou te dar o Bagdex, TV, quando sair. Aí eu te dou um Bandex, Mátio. Eu vou te dar o meu Bagudex, que eu não quero isso daí nem de graça. Não desperdice dinheiro com isso aí, não. Senão eu vou falar pra sua noiva que você tá desviando dinheiro do casamento pra me dar besteira. Eu não quero isso, não. Tá bom? Um abraço. Se colocar um colchão de solteiro e um galão d'água, vira uma kitnet. Se colocar uma pia, vira uma cela. Olha, minha voz até morreu. Vira uma cela. Só tá faltando uma pia e uma privada. Ai! Cortaram a minha luz.
Eu não tenho paz. Vamos começar logo isso? Deixa eu só guardar essa vassoura. Tem nada pra limpar? Para de travar, merda! Que barulho é esse? Volta logo o jogo, que eu tô escutando barulho. Ah! Não! Nem começou ainda! Olha, tá pegando fogo, é no meu agora. Ai, meu Deus do céu. Espera que eu vou dar uma reduzida mais ainda. Antes que aconteça no meu isso aqui. Por que que pegou fogo se não tinha ninguém usando? Merda! É o calor. Não comprou o cooler, é fã. Eu estou sem fã. Nessa merda. Deixa eu ver as definições. Ah, agora eu lembrei o que que era. Agora vai, agora vai. Calma aí. Essa porra mexeram aqui. Aqui, ó. Pera aí, tô modificando. Não vai mais pegar fogo não agora. Agora vai. Tá sem luz. É, apaguei um pouquinho o disjuntor pra arrumar na parte elétrica da emissora. Hoje à tarde tem final do Dominó! Compareçam! Obrigado, desgraça! Liga a luz. Pera aí, porra, que eu vou ligar. Acho que agora sim. Pronto? Não vejo nada, estou com medo, Ana. Vai, pronto. Tava chamando os bombeiros. Apagou o fogo? E o engraçado é que ainda tá funcionando. Vamos finalmente abrir a Lan House então? Liga aí. PC tanque de guerra, só morre bombardeado, ó, bobajão. Esse é o PC da Sassá. O PC da Sassá já passou por tantas e tá funcionando até hoje. Tem 15 anos o seu PC, né, Sassá? E eu não tô brincando, não. Que PC guerreiro. Nenhum novo cliente chega depois das uma... Ó. Nossa, uma da manhã? Eu tinha que ir dormir, né? Mas eu vou ficar trabalhando aqui. Vou abrir... Você não pode abrir o café porque a porta está fechada. Eu abro. Vou abrir, ó. De madrugada. E aí, meu querido Moacir, hoje é Lan House. Obrigado, desgraça. Valeu, Galdino. Sistema Windows Longhorn. Longhorn. Lan House de dia, kitnet de noite, deleleco. Pronto. E churrasqueira de tarde. Agora tá funcionando. Vamos observar. O cachorro aqui. Tá amanhecendo. Opa. O cachorro folgado vem deitar na minha calçada. Pega que eu vou pegar um balde. Quer o que aqui? Rodela. Que o Rodela quer? Bem localizada essa... Oi! Que susto. Bem localizada essa Lan House. Fica bem na periferia, meu querido. O cara vai pisar no cachorro. Quase pisou.
Nenhum cliente. Ó, aquele de azul é homem bomba, viu? Vamos fechar, vamos. Ah, já foi. Os bichos vêm morrer na minha calçada, ó. Tem três. Diga aí, meu querido. Vem um cowboy. O que você quer aqui? Oi! Uma estrela. Ah! Que é, polícia? Não se mova. Você está sendo revistado. Revistou-me. Não tenho nada. Poxa, seu polícia. A pessoa tá quieta, trabalhando e a polícia vem revistar. Nenhum cliente até agora. Tá tudo abandonado. Mete a mão na polícia? Eu não. Tô agindo corretamente. Bom dia, Data Gemini. Mete o pé nesse bêbado. Não dá porque ele faz parte da missão. Eu tenho que ir nele. Mas eu não quero agora, não. Do nada vem te revistar? Pois é. Chegou. Diga aí, meu querido. Não fala nem oi, seu filho da puta. Tá melhor, TV? Tô melhor sim, meu querido. Obrigado. Vou aceitar seu pedido. O que, que você quer? Ó, ele quer aqui. Como é que aceita? Aqui. Aí, aprovar. Cliente hoje, Brasil. Primeiro cliente de hoje. Olha lá ele, ó. Tá aqui. Na cadeira super confortável. Será que aquele cliente fiel volta? Aquele morreu, Brasil Potter, na explosão. O que você tá mexendo dentro do monitor? Tá mexendo nos fios? Caralho, ele tá digitando no monitor. É touchscreen. Já viu isso? O dono da Lan House fica do lado observando o que, que o cara tá fazendo. Já viu? Regulando a cor. Olha! O cara tem que ter muita coragem de ir num muquifo desse. Respeite o meu estabelecimento. E se eu pegar a cadeira, será que ele cai? O cara foi embora. Cadê a cadeira? Ai, meu Deus. Acho que será que ele pagou? Ah, não. Será que eu perdi dinheiro? Deixa eu olhar. Pra fazer gracinha. Nota. Negativa, ele deu uma estrela. Eu recomendo que você venha aqui com casaco. Tá frio? Tá frio como? Você acabou de pegar fogo dentro. Como é que tá frio? Puta que pariu. Com esse tratamento eu saía sem pagar também. Foi só um gracejo só. Eu tenho que colocar aquecedor, é isso mesmo? Ou eu desligo o ventilador? É mais barato. F. Pronto. Vamos ver se chega mais algum cliente. Atenção, olha aqui a Lan House. Lan House 24 horas. É a Lan House a melhor que tem. Vem aqui, confira as promoções muito fodas. Equipamentos novíssimos. Limpeza impecável. Não tem ferrugem, não tem tétano. Tudo muito bonito. Venha, conforto máximo. Lan House da Maresol Trambiques. Aqueles vendedor que fica na porta da C&A. Olha o Trump verde. E aí, meu querido Trump verde, você não vai lá, não? Tá sem teclado? Obrigado, desgraça. Caiu. Derrubaram. Pera, como é que eu pego aqui? Ainda bem que vocês percebem as coisas, né? Pera, que eu vou afastar um pouquinho. Ó, aí sim. Pega aqui e põe aqui. Aí. Pronto. Lindo. Olá, moça gostosa, dona desse monumental par de coxas. Epa! Que isso? Fora! Fora! Fora, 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 fora! Dá um soco! Tô... Ladrão!
cara já veio agachadinho já. Cadê o meu pau? Cadê o meu pau? Eu não tinha um taco de beisebol? Onde foi parar? Oi. Isso, você é de bem. Você é uma pessoa de bem. Aprova aí. Vamos ver. Tomara que dê uma nota boa. Ó, outro bandido aqui. Eles vêm. Eles vêm espreitar. Ó a cabeça desse aqui, ó. Seu filho da puta. Ele veio com a cabeça toda pra trás. Ó o homem bomba. Eles ficam só observando. Oi, meu querido. Eu tô aqui. Já usou a internet? Que rápido. Ó, ele veio com a blusa da vovó. Eu amo a vovó. Ele parece a avó. Com essa cabeça branca. Ganhei dinheiro. Ganhei dinheiro. Qual será? Um cyber café sem jogos dentro. Lixo. Teu cu, seu filho da puta. Pelo menos você pagou. Opa. Vin Diesel. Oi, Vin Diesel. É ele mesmo. Você quer o que aqui? Tem que aprovar. Como é que eu saio aqui? Fecha. Calma aí, Vin Diesel. Não se aborreça, não. Pronto. Uai! Vai pra onde? Será que ele ficou insatisfeito com o quê? É uma merda de café porque não há jogos. Eu vou comprar jogo. Eu vou! Cu! Fecha aqui. Vem disso, não tem mais o que fazer não, né? Vem jogar, ele vem jogar. Ainda bem que não é o Bruce Willis, senão ele ia me bater. O Bruce Willis tá... Vocês viram que ele tá... não tá reconhecendo nem a mãe mais. Eu vi a notícia ontem. Oi, um gato. Isso aqui é a minha energia, é o gato da energia. Vou comprar um jogo. Ah, vou comprar um controle. Puta que pariu, 125 conto, um controle. Vou comprar. Pra ninguém reclamar. Tem que comprar uma televisão também pra eles poderem jogar esse bando de corno. Eita, puta que pariu, as televisões são tudo caríssima. Posso pedir um empréstimo? Olha o controle do VR. Eu vou comprar. Pelo menos pra quem quiser jogar essa porra. Será que eu compro, Brasil? Não tem de tubo não, moça. Poderia ter, mas não tem. Ó. Será que eu compro o controle do óculos? Não. Não é melhor comprar uma máquina de flip... É mesmo! Máquina de fliperama. Ó, esse controle rosa parece outra coisa, hein? Opa! É melhor um fliperama. Tem razão, meu querido. Putz! Olha os preços. Esquece. Por pouco... Eita, que... Acabou. Acabou a energia. Queimou a fonte. Que pariu, viu? Parece o que exatamente? Procura no guarda-roupa. Você tem irmã? Opa! Ai. Obrigado, desgraça. Cadê? Tem uma de 200 e pouco. Pera aí, vamos ligar de novo. Faz as missões do mendigo. Ah, é mesmo, pra ganhar dinheiro, né, Lainha? Vou lá falar com o mendigo. É 275, ô Mark. Não dá, eu tenho 251. Nesta merda. Gastei tudo com lâmpada à toa. Nessa bosta. Então eu vou falar com o mendigo. Olha a situação que eu cheguei. Eu vou pedir dinheiro pro mendigo. Cadê ele agora que eu preciso? Ele não vem. Ó, o bandido marginal com a cabeça pra trás. Vem aqui! Olá, amigo. Ouvi dizer que a eletricidade está sempre desligando. Esses bastardos, bastardo. É a sessão da tarde, é pra xingar assim.
Esses bastardos estão deliberando. Nossa, o mendigo fala deliberadamente. E já começou a travar. Ah, o mendigo travou a live. Essa merda desse mendigo. O mendigo fala bonito. Deliberadamente. Pera aí que vai voltar. Acende a luz aí. Filho de rapariga, mendigo Lucena. Apagaram o sol. Tá vendo? Foi só eu sair na rua. Sim, mendigo, a energia está sempre caindo, igual agora, Fefelson falou. É, se puder voltar logo, eu agradeço nessa merda. Bora, bora, OBS. Sim, Moacir, é só pra... Só pro switcher da emissora retornar. Pra não ficar travando. Live diretamente da barriga do Lucena, The Lotus. Deixa eu ver se já está bom. Calma. Acende uma vela aí. Live preferida do Cablá. Aí, Cablá, sua live preferida chegou. Todo dia ele vem, faz live de slide preto. Faz live de slide preto. É podcast. Marisol, tô indo pra casa de uma amiga colocar papel de parede pra ela. Eu disse que sabia, mas eu não sei colocar. Só disse que sim pra não parecer um burro. Espero que dê tudo certo. Pinta silgo. E a pessoa é obrigada a saber colocar um papel de parede, é? Todo mundo... Na verdade, deve ser fácil mesmo. É só colocar cola e pregar lá, né? Eu sei qual é a cola que você quer deixar lá. Epa! Eu sei. Isso é só uma desculpa, né? E aí, meu querido The Avalon. Biruta falou, tá inventando. É inventando moda. Deixa eu ver. Assim tá travando pra vocês? Enquanto eu conversava besteira, eu tava era ajeitando. O homem é dinâmico aqui. Maressol! Seleciona a imagem e clica com o botão direito em definir papel de parede, Mo Silva. É, assim tá travando, pelo que eu tô vendo. É a tela do mendigo, sabia? Que tá travando assim? Eu vou sair dela, então. Pra aceitar suborno, se você me der 200 conto, eu vou subornar aqueles punks. Ah, tirou na minha cara. Bosta. Vamos ver se agora volta. Vocês não estão vendo o jogo ainda, porque eu tô ajeitando. Só espera aí que o fedor do mendigo travou tudo. É, ele quer colar papel de parede, mas não no quarto. Mateolito. Ele quer colar, mas não a parede. Anubis Player. Ê, desgraça! OBS é um cu mesmo, né? Um cu cagado mesmo. Que porra de vídeo é esse no Discord, hein? Vai, ajeitando aqui essa bostona. Jogo trabalhoso. Obrigado, The Avalon. Pronto, finalmente. Não. Vai, que cu. Propaganda enganosa. Mas boa sorte aí com seus papel de parede, ô meu querido Pintacilgo. Será que é a casa? É a casa do travesti que ele tava apaixonado. Epa! Agora as coisas estão se ligando.
Deixa eu ver aqui. Se agora vai bem. Esse cu peidado. Qualidade. Vai ser difícil, vai ficar difícil pintar o útero de branco. Opa! É porque onde ele vai entrar já tá pintado de marrom, MetLife. Já está. Entendeu? Olha, Brasil. Eu vou... Essa lan house aqui, nessa porra, tá com defeito. Não sei o que que é. Acho que só fora de live pra ajeitar, porque as configurações estavam tudo certinhas e por algum motivo mexeram e bagunçou tudo. O jogo mesmo mexe. Que não faz sentido, né? Era pra ficar do jeito que eu deixei essa merda. Então, eu vou guardar um pouquinho ele. Vou salvar, né? E aí a gente vai pro jogo que o Mo Silva me deu. Vou salvar aqui. Putz, pra salvar eu tenho que ir pra minha casa. Ah, não. Eu vou perder todo o progresso que eu fiz hoje. Eu fiz tanto progresso hoje. Então, pera aí, ó. Eu não vou colocar o jogo agora no ar pra não ficar travando. Aí vocês vão... Ai, tá travando. Tá... Então é melhor ficar olhando pra tela escura aí. Enquanto isso, eu vou lá na casa salvar. É mesmo, né, Brasil Pota? Se eu fechar sem salvar, tem as lâmpadas que eu gastei dinheiro à toa. Então não vou salvar, não. Vou dar Alt F4. Tchau, jogo. Tchau. Ai, pronto. Dinheiro da lâmpada voltou! Pronto, tchau, jogo. Depois eu te ajeito. Vamos ver se agora o OBS volta nessa porra. Progresso, comprar lâmpadas que não usou. Usei sim, que eu instalei. A vida real poderia ser assim também, né, Deleleco? Quando a gente toma uma decisão errada, a gente volta. Vai, OBS, eu já fechei tudo. Melhor aí, inferno. E aí, Morius? Só tarde pra você, Morius. Deixa eu trocar de tela aqui. Que agora o OBS volta. Ih, não tá querendo voltar, não. Por quê? Chegou justamente quando falaram de lâmpada. Mo Silva disse. Na hora da lâmpada. O que aconteceu? Desliguei o switcher. Bom dia, Kevin. Tudo bom? Live de slide preto. Caralho, o OBS tá usando. Ele tá usando tudo que ele pode aqui. Que desgraça. Otávio Borges Siqueira, o OBS é um arrombado. Enquanto isso, eu vou colocar um negócio pra ilustrar aqui, Brasil. Ó, ontem o Luciano abriu a câmera frontal. Aqui, ó. Arthur Lucena, do tamanho do Brasil. Luciano abriu a câmera frontal ontem. Filho de rapariga. Pronto, fiquem olhando pra ele enquanto a produção corrige. A produção corrige os erros. Fica olhando pro Luciano aí. Nesta merda. Luciano de corpete. Não, Kevin, que nojo. Que nojeira. Vou trocar aqui. Pronto. Peraí. TV Maresol, desgraça em primeiro lugar.
Slide de emergência. Maressol! E ajeitou! Tá vendo? TV Maressol, produções técnicas a todo vapor. Maressol. Obrigado, desgraça! Luciana Grisalho, isto. Pronto. Enquanto... É bom que eu vou ajeitando enquanto converso com vocês, vocês nem percebem. Igual uma vez que o Ronald me chamou pra primeira live dele. Aí era um jogo do Topa ou Não Topa, aquele das maletas. Quem assistiu esse dia? Ele me convidou, fui convidado dele lá. Não abriu nenhuma maleta, porque foi uma hora e meia só de erro. E ele descrevendo todos os erros. Ah, peraí, viu, pessoal? Que agora arrebentou o fio não sei de onde. Peraí, viu, pessoal? Ah, e agora... Agora tá tudo congelado aqui, bro. Ai, agora. Aí foi live narrando os erros. Eu só consegui dar boa noite e não teve nem participação minha. Aí todo mundo foi embora, né? Ninguém quer saber. Ninguém quer saber de problema dos outros. O povo quer sentar pra assistir. Essa live do Ronald foi uma desgraça. Eu tava nervoso, coitado. O Kevin falou. Mas foi bom, porque assim, né? Como foi a primeira live dele, aí na segunda. Ele ficou pior aí na terceira. Mas é bom que assim ganha experiência. É, o show não pode parar, Moacir Frango. Aí sim. Então vamos olhar aqui o jogo que o Mo Silva me deu pra quem não viu, ó. Volta aí. Senna! Ai, põe o logo. O Mo Silva me deu isso aqui. Ontem, já ganhou as atumalacas dele, e a gente vai testar agora. Vamos ver se roda, né? Que eu nem cheguei a abrir. Vocês têm tempo? Bora. Depois, se tiver tudo funcionando bem, eu volto um pouquinho lá na Lan House. Aqui, vamos ver. Foi bom quando acabou, Cablá falou. Nossa, Cablá. Ele tá assistindo escondido aí, viu? Pra quem pediu a vinheta nova, já tocou já. Aquela já tocou. Vamos ver se isto vai prestar. Aí o moço vai consultando o saldo dele, ó. Olha, ele já tem 80.027. Ele tá rendendo, moço Silva. Rendeu 27. Aí sim. Deixa eu ver. Esse cu. Opa, pelo visto tá bonito. Mas não vamos elogiar agora, não. Deixa eu ver. Põe na tela para todo o cebozinho. Aê! Que coisa linda! Boa tarde, Natan Mael Fogueteiro. Trocar a categoria aqui. Vamos ver se eu vou gostar, né, desse jogo. Eu não abri. TV, se eu te der um jogo de R$2, são 80k de atumalaca que eu vou ganhar. Depende da qualidade do jogo, porque se for R$2, tipo um jogo que esteja em promoção e for bom, aí você ganha sim, 80 mil atumalacas. Não vale o preço, vale o quanto o jogo é bom. Porque aí vem um corno querendo me dar amor peludo, querendo dar aquele barro, aquela bosta, aí eu não dou, não. Ainda recuso. Entendeu? Quem determina se é bom? Eu. Eu mesmo. Esse é simulador de lata velha? É esse mesmo. Olha, tem até musiquinha. Vamos ver. Começar. Se estiver travando, me avisem, viu? Novo jogo. Ixi, muito seu texto. Próximo, não vou nem ler nada, nada, nada. Jogo de ler. Oba! Tá bonito aí pra vocês? Oh, que é isso? Isso aí é capaz até de existir, Kevin. Mas faz medo jogar na live, né? E aí, tá bonito? Tá funcionando bem? Que é aquilo ali? Epa! Quanta coisa. Tira do Ultra. Tá no Ultra.
Deixa eu ver. Opções. Tá no alto. Cadê pra vocês? Vamos testando no alto primeiro. Se começar a morrer, a gente muda. Retomar. Papelão. Custa R$0. Tira os 60. Ah, é. Censura, ó. Isso aqui tava marcado, eu desmarquei. O que será? Tô com medo. Vou colocar 30, né? Se a live roda a 48. Desmarca, pronto. Muito obrigado. Vou colocar no low. Que porra de low? Se eu te der um jogo de R$2, posso mandar em você igual o carinha da última live? Pode, que eu sou a puta. Isso aqui não pode dar pra pegar, não. Eu queria beber isso aqui. E aí? Olha, R$1, hein? Opa, gostei. R$1. Como é que pega isso aqui? Agora tá bonito? Boa. Ó, é R$3 um baldo. 4 conto, uma panela. Obrigado aí quem ajudou. Isso aqui não dá pra vender, não? Liga aí na TVS. Põe na manchete. Virou simulador de mendigo. Ixi. Ó o carrinho do mendigo. Tão me ligando. Oh, Johnny, Johnny. You've been boozing again. Teach us on, buddy. You finally got yourself up. Foda-se. Quite a party last night. Do you remember anything? Your first task will be to find some necessary tools. Start with your junk man. Cala a boca! Calou, viu? Olha! Tem até folha caindo! Que bonito! Que porra esse porra tá falando? Sei lá, eu que não vou ler. Imagina ler de manhã, logo cedo. Isso são meio-dia, pra mim é cedo. Cadê? TV de ontem pra hoje, aquele jogo nojento do Pokémon dos Castrados Brothers foi de 500 mil pra 630. Liga pra Nintendo. Não, eu acho que já tava 630. Já tava. Eu falei meio milhão porque foi o que eu lembrei, assim. Mas eu acho que já tava nesses 630 mil aí. É uma merda, né? Ô, bosta de jogo. E me disseram que o criador desse jogo já veio aqui no chat da TV Maresol e já participou da rinha. Ah! E eu xinguei. Que é aquilo? É um defunto, é? Tem um corpo aqui. Tem um Pokémon de caçulinha. O caçulinha do Faustão. Olha, isso aqui é mais um easter egg da TV Maresol. O mesmo saco de lixo preto. Que já apareceu em vários programas. Já apareceu no Dallan House. No do Mendigo. Na Rinha de Galo, que é exclusivo. No 171. É o mesmo saco de lixo. O mesmo. Estão comprando a mesma textura do saco. Em todos os jogos. Bom dia, Lucena! Esse simulador é sobre o quê? Ana perguntou. É sobre o Lucena. Olha aqui ele aqui, ó. De preto. Veja. Quero saber o que eu faço. Missão 1. Encontre os mapas. Na tampa do porta-malas. Tá aqui um carro muito bonito. Um carro que transmite tétano. No porta-malas. Será que é aqui? Como é que abre isso aqui? Carai. Ih, já gastei dinheiro. Cadê a bebida?
O criador do Bagmon falou que a rinha era o negócio mais lindo que ele tinha visto na Twitch. Ah, tá vendo? Ele veio aqui e falou que a minha rinha é linda. Aí eu vi o jogo dele e falei que é ridículo. Agora eu tô me sentindo triste. Desculpa. Mas eu sou muito sincero. Eu vi e não gostei, meu querido. Mas outras pessoas podem ver e podem gostar, né? Tanto que já tem 500 mil de reais acumulados já. Mas eu achei uma bosta, viu? Agora vamos fazer meta pra copiar a rinha. Aí eu entro com os dois pés no saco, se mexer com as minhas coisas. Mas boa sorte, meu querido criador do Bagmon. Eu não gostei, que eu não gosto nem do Pokémon original, imagine das cópias. Não gostei, mas quem gosta vai atrás, quem quiser vai, quem não quiser não vai, tá bom? Já mostrei o VOD, você mostrou o VOD pra ele, Matheus Castilho. Você também é uma dona picuinha, viu? É uma véia da fofoca. Não é pra mostrar mesmo, eu falo é público, se eu falo é público. Pra saber que eu achei uma bosta mesmo. Olha, esse carro tá bonito, ó. Mandou a minutagem pra ele, né? Quero saber onde é que tem. Ah, é ali, ó. Ah, eu odeio o jogo que fica pegando na minha mãozinha e falando é aqui. Não era melhor eu ter que procurar? Aí já mostra é aqui o mapa. Já não gostei, hein? Menos meio ponto. No final eu vou dar uma nota igual o Dark Cybot. Sim, aí eu encontrei. Como é que eu pego? O jogo me ajuda aqui. Ah, pressione M. Tá vendo? Me ajudou. Caralho, isso é um mapa? Que mapa grande! Mapa do GTA 6 vazou. Pipinela, pra pessoas como tu, o jogo tem que ser assim mesmo. É, mas e você que tem diabetes e já tá cego? Como é que vai fazer pro jogo te ensinar? Tem que ter em braille pra você. Seu inválido. Não faço a menor ideia do que vocês estão falando. É um jogo, meu querido Kevin. Um jogo brasileiro. Que é uma cópia do Pokémon. Só que os bonequinhos, os monstrinhos. São tudo referência à coisa brasileira. Marisol, por que você tá falando pelo nariz? Porque às vezes eu também falo pelo meu pau. Quer que eu coloque no seu ouvido, Maurício? Porque faz 4 dias que eu tô gripado. Se você não sabe, você é um imbecil. Isso porque é médico, hein? Tome! Time out. Viu, Kevin? Aí fizeram os monstrinhos tudo com referência a negocinho do Brasil. Aí tem um monstrinho de tomada de 3 pinos, Kevin. Aí eu esculhambei. Mas é só agressivo. Só com o Morius, Mossi. Porque ele adora aparecer, esse merda. E agora? Caralho, tudo isso aqui? Concluí uma! Faz 4 dias que eu falo toda hora, tô gripado, ó o meu catarro caindo, ó a moeba, ó a minha rinite, ó a... Aí o Maris... Pressione T para abrir tutorial. Ih, já não era? Isso aqui já não era tutorial? Ih, muito complexo isso aqui, Mocilva, vou pedir reembolso. Toma chá de saquinho, a CBB tá falando. Opa! Só tem sacão aqui. Portugal. Opa, doença? É. Falei seu. Foda-se, não tenho tempo pra gracinha. Moderação, por favor. Pra combinar com o Morius, 3 letrinhas. Mas não é HIV, não. É B-A-N. Morius viado. Esse arrombado. E essa música? Porra, é isso? Ué, começou a nevar.
Do nada. Encontre os mapas, encontrar computador e navegar através dos tutoriais. Agora eu tenho que achar um computador. Eu vou lá na minha lan house. Ixi, isso aqui é dengue pura. A neve ainda tava carregando. Ah! Não duvido não. Que bagunça. Vamos ver onde tem computadores. Em breve, TV Maremon com os monstrinhos mais legais da região. Se colocar referência a Maresol, eu processo. Ali! Olha o jogo me ajudando. É ali. Olha a mensagem. Olha que fofa ela. Mandou uma mensagem aqui. Um abraço, Chula, nossa melhor amiga. Deixa eu só atualizar aqui pra eu ver melhor vocês. Pronto. Olha o computador da minha lan house, ó. Obrigado, desgraça. Caralho, tá travando, né? Merda. Cadê o Mark? Mas aqui a gente já tem nossos monstrinhos. São os que estão no jogo do bicho. Pronto. Nosso Pokémon. Tem um invasor ali no canto. Que isso? Boa tarde, José Cu de Bombril. Aqui a gente finge que lê. Tutorial pra mexer no menu? Tá certo que eu sou burro, mas não tanto assim. You know, we won't leave you stranded when you don't know how to use some of the tools, machines or other fun mechanisms. Keep checking back whenever you feel lost. To go to the tutorial, press T or find it in the pause menu. Que pariu, que hora que joga? No need to be shy. Be shy? Ai, Morris, be shy. Morris, viado. For a long time, but I just never got around to it. Today, it's your turn. Matheus Castilho. A boca! Ele só não colocou o chupacu porque o jogo é feito pra criança. Ah, ele cogitou colocar o chupacu? Eu ia querer receber minha parcela, viu? Se ele colocasse. Tutorial Simulator, é. Eu vou lá na mulher, vou lá. Caralho, olha. O anel do Lucena, ó. Que isso, é cocô? É por isso que o Dark joga os jogos em off, pra quando chegar na live já saber como joga. Mas aí... Por exemplo, o Dark jogou aquele do Harry Potter. Mesmo começando a jogar, o jogo não começava nunca, mocinho. Aquela porra daquele Harry Potter. 95% conversa e 5% jogo. Mas eu não me importo não, que aí até o tutorial fica engraçado nessa merda. Olha que textura. Olha. Aqui eu não me importo com nada. A gente ficou aí uns 5, 7 minutos com a tela preta conversando besteira. Quero saber de nada. Olá. Não posso fazer isso sozinho. Isso o quê? Limpe a área fechada removendo 3 itens da bandeja. Muito complexo pra minha cabecinha. É um nome, hein? Filho de rapariga. O que você quer? Cracuda. É bom que como eu tô olhando pela primeira vez aqui, depois eu vou assistir gravado, aí eu vou ver o que tem de defeito. Né, pra corrigir pro próximo. Já sumiu a neve, já derreteu, ó. Tem uma... Tá tudo molhado aqui, mijaram. Caralho, isso aí é o jogo travando? É, meu Deus. Vocês me avisem, desgraça. Me avisem que eu coloco a... configuração... certinho aí pra gente não sofrer.
Já avisemos. Então vamos ajeitar. Hoje é o programa piloto. Aí, ó. Detalhes, não sei o que, não sei o que. Vamos no médio. A gente vai testando ao vivo. Eu não me importo com nada. Aí. Programa piloto, mais turbo. É o mais turbo. É engraçado, né? O Hot Wheels. Hot Wheels, programa novinho. A programa não. Jogo novinho. Cheio de textura bonita. Roda no Ultra aqui. Na live. E fica bonitaço, né? Vocês falam que até dá gosto. Aí essa porcaria aqui, essa pocilga. Dando trabalho. Limpa a área. Vamos limpar. Vai, dá nem pra enxergar. Coloca muita firula nesses simuladores. Né? E não fica nada realista. Hot Wheels tá mais realista do que isso. E aí? Que tá marcado no chão? Aonde? Como é que limpa isso aqui? Ah, tem que entrar. É pra jogar as coisas aqui dentro. Puta merda, é mesmo. Tá muito complexo isso daqui. Olha! Agora eu entendi. Jogo de lixeiro. Jogo de coleta. Ah! Pronto, zerei o jogo. Mais um? Mais tutorial. Põe aqui. Que bonito. E aí, parou mais de travar pra vocês? Que isso? Cagaram mole. Passei de nível. Mais ou menos. Eita. Virou Velho Oeste, foi? E agora? Localize o mini triturador pra lá. Mini triturador. Opa, agora acho que vai ficar bom, hein? Só tá dando uns mini stuttering. Uns mini stuttering. O que será que é isto? Tá triturando o seu PC, isto. Reciclagem. Stuttering. Muito bonito. Só pode ser alterado no menu. Não, e o pior, moço, o pior desses jogos. Pera aí. Obrigado, desgraça. Aqui, né? O pior é que não tem mais possibilidade de mudar no menu. É só isso que tem e você se vire. Enquanto, por exemplo, um Hot Wheels tá cheio de opção de melhoria. Aí essas porra, você se vira com o que tem aí, ó. E foda-se. Vamos ver. Testando. Esse violãozinho. Daqui a pouco eu vou buscar um cafezinho que eu ganho mais.
Vamos ver agora. É, o do mendigo, né? Do mendigo roda bonitaço. E agora? Já tá marcado ali. Ganhei conquista. Não fiz nada. What do you think, Johnny? You like your new toy? Agora sim, beleza. Ativa. É isso. E prepare o guindaste. Vamos lá. Agora que começa. Que música ruim. É, vou até tirar. Ai. Ó, caiu mais. Caiu um ponto, hein? Caiu um ponto na nota final. Eu não vou ter misericórdia. Opções. Se não tiver opção de tirar, eu quebro tudo. Volume do som. Música ambiente. Música. Tchau. Pronto. E agora? Que é isso? Tudo enferrujado. O que essa música tem a ver com lixão? Porque a música é um lixão. Uma merda de música. Trilha sonora do Jota Quest. Som de passarinho. Pronto, já basta, né? Tá ótimo. É aqui? Ah, eu tenho que posicionar aqui. Putz. Fudeu. Que jogo complexo. Pra cá. Ah! Agora eu entendi. Sai daí. Posicionou ali. Desmanche tem que tocar uns modão, uns bolero antigo, uma saudade FM, Moacir. Pra combinar. Maressol, qual é a sua opinião sobre o jogo eletrônico intitulado GTA RP? É o online, né? Não tenho opinião sobre ele. Eu entrei no online acho que umas duas vezes só e não observei. Inclusive, GTA V, olha só que merda. GTA V, eu já fiz teste em live, não pra valer aqui, fora de live, né? Em outro canal de teste. E rodou bonito o GTA V. Logo trago pra live. GTA RP é dentro do online? Ah, então não tenho o que falar. Review de jogos é com o Dark. É, o Dark que sabe. Ah, por que, mano? Esse jogo aqui... tem o gráfico... muito bom, mano. Oba! Ah, caralho, tiraram esse carro do fundo do mar. E aí, meu querido Natan Maior Fogueteiro? Olha! Arrancou o motor! Era só isso, e eu pensando que o guindaste já era aquele grandão já. Dark é o Cortella Gamer, é ele mesmo, portanto, este jogo aqui, mano. Opa, será que dá pra vender? Começou o desmanche, hein? Onde eu ponho isso aqui agora? No local demarcado. Aqui. Já tô gostando. Devolvo o veículo ao estacionamento.
Pra cá, ó, tô aprendendo. É bom que vocês vão aprendendo junto. Pra cá. Pronto. Aí o cara me liga, tá dando certo! Pronto. Próximo. Esmagar todos os veículos do estacionamento. Agora tá ficando melhor. Maressol é forte, paca. Segurou um bloco de motor de... na mão. Ah! E olha que eu nem almocei ainda. Agora! Agora tá ficando bom. Vontade de destruir tudo com isso aqui. Será que é possível? Ih! Não dá. Ó, ele só encosta. Ó, já tô vendo ali que tá dizendo pra apertar tab. Se eu apertar tab, o que acontece? Olha, aí, como é que desce? Assim, agora Brasil, agora! Putz, só isso? FR. Uai. Imã. Ó! Oh! Olha! Muito fida. Isso aqui era um imã. Eu pensei que era pra destruir, Moacir. Eu gosto é da destruição. Aí joga lá dentro. Agora a satisfação começa. Ai! Enganchou aqui. Pera aí, tá preso agora. Tem que girar pra cá, é mais fácil. Maressol conhecendo a física básica é incrível. Lógico, num jogo desse, o que, que a gente vai esperar? Mas eu tô gostando. Aí, ó. Solta! E agora, faz o quê? Tá pedindo pra apertar tab. Eu vou ter que desligar o tab. Que bosta. Merda. Gosto tanto desse botão. Aonde tá? Hoje é a final do dominó! É hoje de tarde! Achei o tab, tira aí! Pronto. Agora sim, jogo. Vai! Triturador pequeno. Ah, tampa! A tampa! Eita porra! Tome. Será que tinha gente dentro? Ô, louco. O que será que virou esse carro? Vamos ver como é que ficou agora. Tiraram o motorista do Uber? Não, ele tem que ir junto. Olha, e agora? Agora eu volto lá. Ah! Virou um negocinho. Pega aí. Vai. Tô aprendendo a manipular. Igual a Globo. Aí não pega mais não, é? Ah, agora. Tinha que chegar perto. Pronto. Aí, o que, que virou o carro? Vamos vender. Vocês vão ver quando eu ficar craque nisso aqui.
Vou movimentar rapidinho, vocês nem vão perceber. Muito fida, hein? Desce aí, pronto. Olha a dinheirama caindo. Ah, quando ganho dinheiro eu gosto muito. E agora? Tem outro carro? Ou acabou-se? Será que eu posso pegar essa empilhadeira aqui? Ela funciona? Ou se fosse mundo aberto, hein? Poder pegar tudo que eu quisesse com esse imã e estraçalhar? Vamos tentar, não custa tentar. Ah, não dá. Faz parte do cenário isso aqui. Olha, eu querendo destruir o cenário. Boa tarde, Mandy. Dark Cybot iniciou Soundpad. Marisol, manda um abraço pro meu irmão Lucas. Tá aqui do lado ouvindo a live abismado. Um abraço, Lucas, meu xará. Sabia que você é meu xará, Lucas? Eita, ué, caiu até a câmera do... Abraço, Lucas. Muito obrigado pela audiência. Marisol. Tamo junto. Espero que você não tenha pedra no rim igual o seu irmão. Não é? Espero. Não coma açúcar puro igual ele comia. Tamo junto, Lucas. Abraço. Veja se a Globo manda abraço pra alguém assim. Veja. Carlos Villagrán, Lucas da Silva. Sou eu mesmo. Eu mesmo. E agora? Ó, tem um carrinho ali, ó. Um calhambeque ali. Vamos chegar perto? Ixi, o imã empacou. Gostei, não vou mais nem voltar pra Lan House, que eu gostei desse. Ixi, ele não alcança lá. Que cu. Então vou sair. E? Não. Saí. Pronto. Funcionou! O que é isso? Isso daqui é meu novo trabalho, mente. Trabalho de desmanche. Roubando peças e vendendo. Triturando carros. Tirando motor. Tô começando. Primeiro dia de trabalho. Tô aprendendo a mexer no guindaste. Pressione 1 pra vender matéria-prima. Ah? Que porra é isso? Vamos desativar a bomba! Programa Linha de Merda acaba de começar. Vamos desativar a bomba ao vivo. Tem peito ali. Mulher pelada e gostosa. Como é que eu tiro isso da minha frente? E o que porra é isso? Ah, isso aqui é por onde ele olha a cotação do mercado. Que tecnologia. Aí eu faço o que com isso aqui? Essa merda. Será que essa era a censura? Olha, é capaz de ter coisa pior, viu, bis? Tô vendo em 160p, apenas um borrão. Ah! Por isso que você não tava entendendo, Mandy. É um tablet, isso aqui é um tablet. Tab. Opa, carai, muita coisa isso aqui. Tem o preço de tudo, Moacir, olha. Preço do alumínio, do latão, do ferro fudido. Opa! Do cobre. Até tecido tem, ó, vidro. Ô, louco. Sai daqui, Dark, tá aparecendo na live. Para de iniciar Soundpad.
Delotto, 160p é atemorizante, que até o som fica pior. É mesmo, não sei como a Mandy aguenta. É porque ela gosta muito da gente. Maressol! E a gente gosta muito de você, Mandy. Seja muito mal-vinda em 160p, em 80p, em 2p. Tem muita live em 4K que não vale nada. Então não importa. Quero saber o que eu faço. É isso que eu quero. Pressione stock. Pressione stock. Que botão é esse, stock? Pera, eu vou clicar em qualquer um aqui. Oxi. Que porra é isso que eu faço? Que eu faço? Mandy baixa as lives da Maressol em 3GP. Pra assistir no V3 dela. Enquanto ela tá no ônibus. Não é Enter, não. Vou clicar em tudo. Ontem assisti o sorteio com quase 2 minutos de atraso. Coitada. A triste situação de mandioca. É incrível. Opa! Comprar habilidades. Comprei. Tá bloqueado. Plástico! Vendi! Vidro! Ferro! Eu tô vendendo mesmo ou eu tô comprando? Deixa eu fazer um teste. Tecido. Tô vendendo, ó. Olha o meu saldo aumentando ali em cima. Lá no cantinho. Ferro fudido. Olha lá. 2.349. Tô ganhando muito. Alumínio. Aí sim. Tô gostando demais. Mas você sabe, todo início de jogo é igual loteria. Ele pega na sua mãozinha, te ensina e faz você ganhar bastante. Pra você gostar. E aí, quando ele solta a sua mão e você anda com as suas próprias canelas, é só derrota, é só perda. A loteria funciona assim, o cassino é assim. Tô aqui te ouvindo há horas e ainda não sei o que você tá fazendo, Narcisa. Eu também não sei, Narcisa, tamo junto. Ai, ai. Isso daqui é um galpão de ferro velho. Ó, pra quem não entendeu ainda. Né? É o meu novo emprego. Aí o que que eu fiz? Peguei um carro todo abandonado, cheio de tétano. Triturei ele, vocês viram que ele virou aquele cubinho de ferro velho. E vendi, né? Vendi o material que restou. Sobrou ferro, sobrou tecido dos bancos. Vendi tudo e tô com dinheiro. Agora vamos ver até onde a gente vai com isso, né? É o tutorial. O jogo tá me explicando. Entenderam? Tá estranho isso. Maressol lucrando no jogo não é normal. Arthur Astromete Droid. Pois é, tá estranho mesmo. Tá dando tudo certo. Você também compra latinha de sucateiro? É capaz, viu? Acho que no decorrer do jogo é capaz de ter isso. Ó, tem um cinzeiro aqui. Vamos ver o que está passando na televisão. Ixi, upgrade? Não. Compre a atualização. Ih, ó. Já quer que eu gaste. Compre a atualização do caminhão de reboque. É aqui mesmo. Tem que dar upgrade. Puta que pariu. Caminhão de reboque. É esse. Eita. O mais velho e mais barato. Opa, esse aqui, ó. Pronto. De graça. Agora é que eu gosto mesmo. De graça é que eu gosto. Compra fio de cobre de poste só se for roubado. Fio de cu, né? Cobre é cu. Devolver o carrinho. E agora, pra fazer o quê?
Daqui a pouco tem Dark Cyber. Tu vai fazer live, né, Dark? Coloque o veículo aonde? Aqui. É aqui. Porra, que tá. Aê! Olha! O carrinho do nosso mendigo. Você vê que os mundos da TV Maresol, eles se compartilham, né? Uma coisa tem a ver com a outra. Ó, tem mendigo lá no jogo da Lan House. Aí tem coisa de mendigo nesse aqui também. Vou sim, meu querido. Então logo, logo estou me indo. JJ, if I may give you a piece Localize of advice, os destroços, vamos. Paths, roads, and alleyways. Remember about Meu caminhão é esse, é o mais sujo. Oba, ai. Virou Eurotruck. Foda-se o caminhoneiro. Agora. Pra onde que eu vou? Ah. Tô testando os jogos que eu ganhei ontem. Tá vendo? O Dark, ele testa os jogos antes de abrir. Diferente da TV Maresol. Eu gosto de abrir. Sempre fui assim, né? Gosto de abrir o jogo junto com vocês, pra gente ir vendo juntos. Isso é que é legal. Olha o cara dando tchau. Eu já te vi, seu imbecil. Tudo que eu abri aqui de coisa nova foi junto com vocês. Olha, eu falei, eu gosto de abrir, aí mandaram o emoji coloridinho ali, ó. Olha. Isso é uma bichona! Vocês não deixam passar nada. Lembra da rinha de robô? Quando eu abri pela primeira vez, foi descobrindo. Eurotruck, até hoje eu aprendo com vocês no Eurotruck. Assim é que é bom. Porque o meu canal não é de review, o meu canal não é... Obrigado quem mandou adesivo. O meu canal não é pra fazer propaganda de jogo, não é pra mostrar as técnicas do jogo, não é pra mostrar gráfico, não. É pra tentar dar uma risada, porque sempre acontece alguma merda, e assim é que é bom. Eu gosto é quando tem merda. Já te vi, seu imbecil. O cara passa a rir, meu... O cara passa... Dá pra dar um soco nele? Tá com algodão no nariz. Oxi. Selecione os destroços e mova o caminhão para mais perto. Vamos pegar os destroços. Ah, tá pra cá, ó. Ih, carai, tô entendendo nada. Ah! Agora! Ó, abre aqui. O frete. Ih, porra. Que merda é essa? Esse caminhão não é de reboque. Eu peguei o caminhão errado? É sério? Porra, é isso. Ah, esse é o destroço. Puta que pariu! Esse é caminhão de frete. O de reboque tem que ter um guincho. Ah! Ah, não. Vamos voltar pra lá. Aí, Arthur Astrometroid. Começou a dar errado, hein? Do jeito que a gente gosta. Tá vendo? Se eu tivesse parado pra aprender o joguinho, pra testar antes de abrir, não ia ter erro. Aí é chato. Não é aqui que para. É ali, ó. Vende ele na OLX. Agora, agora. Desce daí. Seu corno, desça daí. É esse, né? Ah, não. Esse. É esse? Puta, é porque eu vi piscando aqui. Ó, como eu sou burro. Eu vi piscando essa bolinha.
Nesse caminhão. Aí eu achei que era esse. Se desse tudo certo, não rendia o bloco. É, aí ia virar o canal do Zangado, fazendo review. Ai, porque esse jogo... Deve ser, tem rampa. Então vamos nesse. Qualquer coisa a gente volta. Ixi. Como é que troca de câmera? Eu quero ver dentro do caminhão como é. Será que dá? Acho que não dá não, né? Essa merda. Vamos lá. TV ao vivo é assim. Televisão ao vivo. O bom de ser TV Maresol é que ser uma televisão, né, pode abraçar os erros de uma televisão. A Globo sai do ar, a Globo fica com a tela preta. E é engraçado ver isso. E agora, seu cara de merda? Tem um negócio aqui. Os... Ah! Faz de novo. Faz de novo. Queria tanto dar um soco nesse cara. Bom dia, meu querido The Mr. Gil. Será que é assim? Senta o braço, né? Não dá, não é possível. Remover veículo 1. Esse mecanismo está bloqueado. Ih, removeu o 2. Também. E agora? Faço o quê? Tá foda. E o pior é que ninguém sabe, né? Porque geralmente... Quando eu abro um jogo, um Farming Simulator, um não sei o quê, sempre aparece alguém, um Cooking Simulator, alguém sabe jogar e fala, é assim, Maresol, tal, tal, né? Agora essa porra... não tem um mendigo no chat pra me ajudar. Acho que tem que clicar no veículo, depois no botãozinho de pegar o veículo. Então vamos tentar. Clica no veículo. Cliquei. E no botão... Ah, ficou verdinho! E agora? Não é aqui? Jumento gozador é o mendigo, ó. Ajudou a gente. Sim, e aí? Tá porra. Eita, acho que tá longe. Agora. Ó, acendeu, acendeu. Faço o que agora? Ajudou 50%. É, falta o resto agora, jumento. Estaciona do ladinho dele. Eu tô muito longe, é? Puta, é. Eu quero atropelar o carro, tem que ser bem pertinho. Vai dar ré. Ó, desce aí. Filha da puta, burro. Agora. Oba. Painel. Lá vai. Lá. Tá descendo. Volta aqui, volta aqui. Aperta logo, porra. Aperta logo antes que ele desça. Agora! Peguei! Isso, vai sozinho.
Eu fico só vendo. Trabalho de reboque. Essa vai ser a thumb, ó. Printa. Thumbzinha feita. Muito bonito. Entra aí. E vamos embora. É por aqui não, porra. Já ia embora da cidade. Cheguei. Para aqui. Caralho. Jumento Gozador é o anjo do dia, Carlinhos Santos Júnior disse. Gostou do jogo? Tô gostando. E vocês? Quero saber de vocês. Senão eu cancelo. Senão eu peço reembolso, o moço me deu de presente e eu devolvo pra ele. Eu sei que tem mais coisa no futuro desse jogo, disso eu sei. Que a gente tá só aprendendo, né? E agora? Agora é outra luta pra tirar. Remover o veículo. Xiii. Cadê o Brasil aqui? Era tão perto que era mais fácil o cara empurrar o carro na ladeira. É mesmo. Trazia capotando o carro, né? Cadê? Tá legal. Qualquer coisa que tu joga é bom. Oh, Maressol. Muito obrigado, meu querido Carlinhos Santos Júnior. Então eu vou jogar amanhã Fortnite. Tá da hora. É o player e não o jogo. Aí sim, muito bem, obrigado. Quero ver mais desse jogo, Dark. Contanto que você se divirta, tá tudo bem. Olha a Volcarona que bonitinha. Falou igual minha avó. Ô, meu filho, se você tá se divertindo, então tá bom. Muito bonitinho, né? Tô admirado que tá jogando bem. É porque é o tutorial isso aqui em Stance of Geek. Quando eu for sozinho, aí você vai ver. Aí eu vou ficar puto e não jogo mais. Eu vou desinstalar. Já fazia dois serviços, o transporte e o amassamento. Pois é, ele já vinha todo amassado aqui. Saindo os pedaços, já caindo os pedaços. Jumento Gozador, como tira o sub? Quer tirar o sub? Acho que tinha mais coisas. Não sei, Laininha. Pior que seria engraçado tu xingando Fortnite e jogando. Ah, por causa disso que ele quer tirar o sub. É brincadeira. No dia que tiver Fortnite eu vou estar dando o cu. Pode anotar. Eita, eu apertei um botão. Que foi? Ah, eu me abaixei. Não. Até agora nada explodiu, nem pegou fogo. É, pegou fogo já lá na Lan House. Eu tô admirado também. Que aqui não pegou. Live do Alanzoca é pra lá, boa Ana. E agora? Vai. E tô no quadrado. Falta o quê? Eu consigo subir? Jumento go... que é isso? Jumento Gozador. Oxi. O cara tá sarrando no ar. Opa, aqui. Não, aqui é pra abrir a porta. Merda. Ah, será? Será que é aqui? É aqui mesmo! Ó! Oh! Que coisa fácil! Aí eu tenho que remover o motor. Agora eu tô entendendo. Depois de 2 horas e 20 de live, é que eu tô entendendo. Ó. Oh. Tira o motor. Agora é rapidinho. Tira aí. Tome. Pega com a mão. É um negócio pesadíssimo. Vai, sai daí. Ixi, enroscou. Fodeu.
Aqui, eu jogo aonde? Lá? Nem lembro mais. Onde é que eu jogo isso? É pra lá, né? Valeu, Mandy. Um abraço. Porra, é isso. Está usando os equipamentos de segurança necessários? Só tomei vacina contra tétano. Só. Caralho, tem que levar pra ali mesmo, é? Ou será que eu tô errado? Olha lá, 161. Não é possível, não. Não é aí, não. O Biruta falou. Ah, no Biruta eu confio. Então vamos voltar. Lá vai de novo. Eu tava marcando que era pra lá. Era do lado, sério? Puta, pior que é mesmo, tá piscando ali. Ainda bem que me avisaram no meio do caminho. Senão o Dark não ia abrir live hoje, que o tanto que eu ia demorar. Tá porra. É pra cá então. Também não é. Tô perdido! Eu vi que tava piscando ali. No Biruta eu confio. Lógico, ele é o maior assistidor que tem. Eu vou jogar é aqui mesmo, ó. Pode? Já tem um motor na girafa? Que é girafa? Que porra é girafa? Hoje não é Bee Simulator não, não é o da abelha não. Pra ter girafa. Foda-se, fica aí mesmo. Ah, é isso aqui, a girafa? É o Morius. Morius viado. Não, Morius é o viado, é outro bicho. Ih, como é que mexe nisso? É obrigatório? Deixa assim, né? Pois vai ficar cheio de motor espalhado no pátio. Agora é a parte boa. Do guindaste. Tá aí o carro bonitão, ó. Vai virar desgraça. Vamos colocar música de trituramento, vamos? Logo, logo a gente vai embora, então vamos encerrar com essa trituração aí. Modo satisfatório. O povo gosta. Tem uns canal bom de triturar, não tem? Aqueles de prensa hidráulica. Tem aquele triturador que destrói tudo. Muito foda. Aqui, ó. Música de trituração. Ao vivo. Quando eu começo a assistir esses canal de triturar coisa, eu não consigo parar mais. Agora! Deixar cair no chão, vamos ver. Ah!
aconteceu nada. E agora? E... vamos, vamos, vamos. Solo de bateria. Não! Eu caí do guindaste. Pra cá, pra cá. Agora sim, desce. É tab. Tampa. Fritura. Amassa. Acabou. Pronto. E joga na lata. Tchau. O solo do homem de 12 braços. Dark, esse baterista é o Goro? Como esse cara tá tocando rápido? Procura aí. Motorhead Sacrifice Drum Solo Live. Procura aí que você vai ver. Este é Mickey D, um dos melhores bateristas da história do mundo. Depois que o Leme morreu, ele foi pro Scorpions. Ele tá no Scorpions agora. Ele é muito foda. E até hoje ele faz esse solo aqui que não acaba nunca, ó. Acaba não. Assim, ó, vou escrever aí. Di. Pronto. Expediente feito. Aplausos para mais um expediente concluído. Depois eu mando o link, vou mandar o link no geral do Discord para quem quiser, que essa música é muito foda. Hoje trabalhamos duplicado em dois estabelecimentos. Fomos na Lan House, pegou fogo em tudo, até no meu PC de verdade. Depois a gente foi pro Ferro Velho. E quem diria que no Ferro Velho deu certo. No geral, link. Mandei. Muito obrigado a todos pela audiência. Alguém pare esse cara, tava espancando a bateria, tava mesmo. Dark já abriu. Vamos todo mundo embora, muito obrigado. Desculpas aí pela voz que ainda não está lá, essas coisas devido à gripe, mas já estou bem melhor. Amanhã acho que eu já tô 100%. Desculpas também pelas travações. Toda vez essa merda. Mas se não travar, não é Maressol, né? Desde o primeiro dia acontece coisa ruim.
Não preciso nem pedir desculpa porque a coisa é rotina já. Quando dá certo é que fica estranho. Mas a gente, eu gosto de testar, é na hora, pra aprender junto. Se eu tivesse feito tudo isso aqui fora de live, a gente ia perder tudo isso aí. O jogo é pra jogar do começo ao final. E hoje, de tarde, grande final do Dominó. A partir das 4:30 da tarde. Compareçam, vai ser bom, vai ser emocionante. Vai ter VT, vai ter emoção, vai ter raiva, talvez até treta. Muito foda. Compareçam todos, muito obrigado. E até a tarde. Barra Raid Dark Sai Bosta. Chama ele de tudo de ruim. Chama ele de Careca filha da puta. Quer mais? Chama ele de não, disso não. Chama ele de Careca desgraçado. Isso, pode chamar. É o que, mané? É o que, mané? Chama ele disso também, ó. Z pontinho. Viado. Ok! Ai, quais os dias daquele programa de auditório que você faz? Tem tesão? Acho que vai ter essa semana ainda, tem tesão. Viu? Vamos fazer. Tô com saudade. Vai, olha, essa raid ela tá com defeito, não é de hoje. Esse negócio de fazer raid aí, a Twitch se preocupa com besteira, mas com o que importa, não. Então, ó, tô vendo que vai 65 pessoas pro Dark. Se você quer ir pro Dark, mas a raid tá dando errado, não, não vou cancelar não, porque aí eu melhor garantir o que já tem, né, os 65. Se você gosta do Dark e quer ir lá mesmo sem raid, é só ir, Dark Cybot é o nome dele. Procura aí, Dark Cybot, que você vai entrar sem raid, certo? Do mesmo jeito. Então tá indo, tchau! Ó, não tá indo não, ó. Tô clicando e não vai, Dark. Que porra! Terminou o tempo e não foi. O Jeff Bezos é o quê? O que que ele é? Z pontinho. Viado. Ok! O Jeff Bezos é o quê? Careca desgraçado. Filha da puta, vou ter que dar raid de novo. Cu. Ver pontinhos. É, pelo OBS que eu faço. É isso mesmo, The Mr. Gil. Agora acho que já foi um monte de gente sozinha. Já foi, que tá 52. Ah, que bosta azeda. Mas vocês que ainda estão aqui, vocês sabem o endereço, né? Vamos lá, tchau. Vai 51. Agora foi.